Fala pessoal, esse aqui é o gráfico do S&P 500, um mini índice americano, e tem o gráfico da Dow Jones aqui. Eu não sei o que eles vão falar aí amanhã aí do índice e tal, né? Do índice nosso. Tava aqui operando aqui o S&P e na análise aqui, beleza? Tava com o gatilhão aqui de boa. Tá, a gente fez uma venda. Eu fiz uma venda já aqui, né? Fiz uma venda aqui e tal. E protegi. O stop tava aqui. Aí ele andou um pouquinho, fez o pullback. A gente viu todo o pullback aqui nesse tipo de operação. Que às vezes eu faço swing trade aqui. Todos os pullbacks eu vou carregando na mão. Então, assim, aqui tava para chegar no alvo de um topo duplo aqui. Tá? Nesse ponto aqui. Tá? Aí eu falo, vamos deixar ver se ele toca nessa linha de tendência aqui, né? Se ele toca nessa linha de tendência aqui e vai embora e ganha e continua a tendência, né? E a gente teve essa surpresa aí, ó. Teve essa surpresa aí muito agradável. De repente despencou. Foi 7,5% aqui. Deu uma voltadinha, deu quase 8% aqui. 3.800 pontos, não sei o que aconteceu, também não me interessa saber. A gente que é grafista, a gente não se preocupa muito com essas coisas, né? A gente analisa o gráfico e vai com ele. E vai com ele, tô aqui com ele aqui, tá? Zerei minha posição agora há pouco aqui, tá? Eu vou comprar para buscar para cima aqui, ó. Para buscar para cima, ver se ele toca aqui, se ele lateraliza e vai vir buscar de novo essa linha de tendência. Mas independente do que, não sei o que eles vão falar aí no Brasil amanhã, porque vai ter um monte de gente falando um monte de coisa, né? Tem um monte de especialista que fala muita coisa o tempo inteiro, né? Então o negócio foi aqui fora aqui, não foi, acho que não foi nada pelo Brasil, não. Também não me interessa. Não me interessa a notícia. É igual o payroll pra mim, notícia a gente só tá dentro e ele chega mais rápido no alvo, mais nada. Tá? Então é payroll e notícia do Forex aqui, ó. Tanto é que o euro dólar não sofreu muita coisa aqui não, tá? Ele foi no alvo, ó. A gente tinha um alvo aqui de uma figura aqui, tá? Ele tinha um alvo de uma figura aqui. Marquei o alvo, pá, agora há pouco deu take aqui no alvo. Beleza? Então não tava nem preocupado, peguei, fiz, eu entrei, como sempre, eu vou aumentando minha posição nos pullbacks e saí. Ele sair de todas as posições agora no alvo aqui. Esperando que ele pode vir aqui, lógico. Buscando para essa tendência aqui, da linha de tendência principal longa sempre. Tá? Agora, quem sofreu bastante foi o SDJPY. Também que deu uma baita de uma queda aqui. Tá? Caiu forte mesmo. De uma vez, assim, veio rapidão, 1.200 pontos. Tá? Não sei também por quê. Não sei que. É assim que a gente tava operando eles aí e caiu. Tá? Então, o que que fica de ensinamento pra gente aí? Cara, vão especular bastante aí, vão falar bastante coisa. O que que o grafista faz? Nem liga. Nem liga. Notícia pra gente, a gente opera ela simplesmente vai mais rápido pro alvo. Entendeu? Simplesmente pra gente aqui, pouco importa a notícia, tá? O que importa a notícia? Topinho duplo, alvinho do topinho duplo para baixo aqui. Acabou. Não tem muita história não, tá? A gente analisa price action puro, mais nada, sem indicador, mais nada. É só para esclarecer, para ver que vai ter um monte de coisa, vai ter um monte de notícia, um monte de conversa. Pra gente, o que importa é que se você tá bem posicionado, já tá acontecendo alguma coisa, ele só dá uma esticada. Essa aqui foi a notícia. Esse candle aqui foi a notícia. Então ele simplesmente vai de uma vez. Ele vai de uma vez e volta. Depois continua. Depois continua. Esse aqui é o candle da notícia. Veio de uma vez. Tuf. Aí voltou. Como meu take estava um pouco abaixo aqui. Não pegou, mas depois eu zerei aqui. Tá rapidinho. Trade rápido. Tá? Então é assim, ó. É o gráfico, é a notícia, é qualquer notícia assim. Simplesmente ele acelera o passo. O negócio foi fora do país e refletiu no Brasil, né? Refletiu no Brasil, porque caiu o Dow Jones. Dow Jones desceu muito aqui, ó. Dow Jones desceu rápido de uma vez.
tá? Muita coisa. E o S&P 500 também, uma pancada aqui, ó. Beleza, galera? Então é só para vocês acompanharem esses outros mercados e o reflexo que tem no nosso mercado, tá? E o gráfico desconta tudo, né? Então a gente está no gráfico, está posicionado, tá junto com a operação dessa. Tava sem take, porque não sei por que eu deixei sem take. Normalmente eu deixo fora que sem take, eu deixo ele protegido. Tá? Tava protegido aqui, ó. Stopzinho tava aqui, quando ele já tava aqui, ó. Quando ele já tava mais ou menos aqui. Aí ele veio aqui, eu enchi a mão. Aí ele veio aqui, de repente já. Eu nem vi, né? Porque ele tinha esse ponto marcado lá de trás já. Aí eu não vi a hora que ele. Eu vi que ele desceu de uma vez aqui. Eu vi que a bolsa brasileira começou a descer também forte. Não deu pra pegar tudo, né? Pegou só um pouco, final. Ficou sobrando lá um pouquinho lá no final. E ele veio e desceu, desceu e desceu embora. Agora que deu uma segurada aqui. Agora que ele tá lateralizando aqui, dando uma segurada. Vê se ele vem buscar essa linha de tendência aqui e tal. Beleza? Então é isso aí. Como que o reflexo das bolsas aí fora. Como que mexe com o Brasil. Beleza, galera? Só pra vocês terem uma noção, né? Valeu. Somos grafistas. Grafista, o gráfico desconta tudo, não precisa de nada. Tá? Não precisa ficar ouvindo notícia, não precisa ficar com viés de nada. Tá? Quem quer escolher o price action, quem quer escolher uma forma simples e tem que estudar bastante. Tem que estudar bastante, mas é uma forma simples de olhar o mercado, tá? Simples, prática. A gente não liga para notícia, a gente não liga para essas porcarias, tá? Não liga para nada. Deixa o mundo tá caindo e a gente tá operando, tá? É assim que faz, tá? Não importa notícia, não importa nada, tá? Simplesmente vai mais rápido pro nosso alvo, tá? Sem viés, sem nada, sem especulação, sem conversa fiada. Valeu.